bem com vocês? Eu sei que prova de PKXD. E, gente, eu estou aqui, gente, para uma menina intrusa, né, gente? Vamos tirar ela aqui. Ai, meu pai está precisando de carinho, gente. Vamos dar carinho pra ele. E, gente, hoje estamos aqui para quê? Para falar sobre a nova atualização, né, gente, do PKXD, né, gente? E, gente, eu tô muito ansiosa. O que vai acontecer com o robôzão, né, gente? Que ele tá sendo... Ele tá sendo tipo... Ele tá sendo na consulta, né, gente? Porque na consulta dele tem que ser robôs, né, gente? Então, e, gente, eu estou aqui, né, gente? Quem tá controlando meu celular é a Camille, gente, a minha amiga. Fala oi. Oi. E, gente, quem tá controlando... Deixa pra lá, vocês ouviram, né, gente? E, gente, eu vou mostrar pra vocês. Quem tá mexendo sou eu e todos os andares. E, gente, vamos ver aqui o que tem. Super pulo, compra super pulo. E, gente, tem umas partes, né, dele, né, do robozão que tá sem... que já todo atualizado. Já tá todo atualizado, né, gente? Que são atualizações novas. São tipo foto. São tipo foto. Não é essa, é essa. E, gente, não, e olha isso. Olha isso. Olha isso, gente. Isso é a entrada do robozão. É a entrada, né? Eu acho que é a entrada, porque tem uma porta ali, né? Dá pra perceber que é uma porta. Ah, não. Esse pet tá querendo demais. Tira o pet. Eu tenho uma ovelha, gente. Olha. E mais nenhuma tem, ó. Nenhuma. Ela já olhou em todas. E quem falou foi a Camille, né, gente? A Camille que me disse. É porque eu assisti um vídeo e fui ver. E era bem verdade. Aí eu achei as atualizações. Então, gente, vamos lá, né? De novo. Vai lá, Camille. Vamos primeiro mostrar. Não, a segunda coisa, né? Vamos mostrar a segunda coisa. E, gente, eu vou sair daqui um pouquinho. Vocês vão ficar um pouco com a Camille, né, gente? E vai falando alguma coisa, né, gente? Porque a Camille, né, ela é um pouco tímida, né? Então fique aí com a Camille. Vai explicando como é, Camille, e tudo mais. Tá bom. Vamos. Vai falando, querida. Eu ia falar. Meu Deus. Tá bom, vai, fala aí. Gente, isso é muito difícil subir, meu senhor. Olha isso, gente. Que difícil. Isso é um pouco irritante, que não dá... Vocês já viram? Olha ali, ó. Vou subir em cima da árvore pra vocês verem. Voltei, gente. Voltei aqui. E o que aconteceu? Me dá aqui, Camille. Ai, consegui. Tá bom. Ai, consegui. Aí eu... conseguiu, sei. Eu vou mexer de novo, daí pra que tu pular. Porque eu não consigo. Tá bom. Pronto, consegui. Olha isso, gente. Isso parece aquela coisa, né, que é uma setinha do robozão que vai pra lá, né, gente? Vai indo, né? Vai seguindo, que é lá do robozão. E, gente, eu tô muito ansiosa, sério. Eu tô de água na boca pra saber o que é isso. Eu falei pra ela nesse instante, depois ela Foi gravar. falou assim, ó. Meu Deus, e depois eu mostrei primeiro a ela, depois eu falei assim, quer gravar? Ela falou, quero. É óbvio, né, gente? Então a gente foi gravar, né? Foi, e depois ela tá mostrando E, pra gente, vocês. agora a gente vai pegar o Super Pool de novo. Porque tem que ir agora no Pet Shop! Uhul! Vamos lá. Eu também estou muito ansiosa, tá? Isso aqui abrir. Gente, tá muito tenso. Sério, se isso aqui já abriu, se não tá abrindo isso... Se isso aqui abriu faz tempo. Gente, agora vocês têm que descobrir. É esse? Não, é no banheiro. No banheiro. Esse? É. Ou esse? No banheiro, não. Eu acho que... Eu não sei. Eu acho que é no banheiro. Não, eu não sei. É naquele, gente, no banheiro. Eu tava até... Gente, isso não dá pra ver, mas parece um nome, né? Ou os números. Olha isso, gente. Muito estranho. L parece... Volta aí, Camille. L, ó. L4Z. Ou, sei lá, gente. É muito estranho. Gente. Gente. E pra avisar, gente,
que pra você conseguir a caixa, né, gente, se você não pegou, né, ainda, tá aqui, gente. Aqui é a caixa onde fica. Só que eu já peguei e eu já peguei, né? Então, então é isso, né, gente? Eu bati na cabeça da Camila sem querer. Gente, é maluca. Sou maluca. E, gente, pro vídeo não ficar muito longo, né? A gente vai mostrar pra vocês a minha casa. Vamos lá pra minha casa. Em primeiro lugar, tem esse balanço aqui. Gente, bem Já fofinho. mostrou, Nick? Não, mostrei não. E, gente, vocês querem que a Nick mostre o mundo dela no Minecraft? Minecraft. Gente, tá muito doido. Muito legal. Vocês querem que faça hoje? Hoje, Pra ser legal? hoje, Gente, tá ela muito não vai, ela doido. não vai saber. Eles não vai saber. É. Não vai saber. Pode porque pode vocês ser vão saber hoje. só depois que foi postado, não é mesmo? E, gente, aqui tem um lugar da diversão. Eu botei aqui um espaço pra eu fazer mais coisas, gente. Olha. Meu Deus. Aqui. Gente, ó. Que legal. Olha isso, gente. É porque a casa é grande. A casa é muito grande. E, gente, olha aqui. Aqui tem a cozinha. Aqui é o banheiro, que eu ainda não fiz banheiro. Eu vou fazer agora. Cadê? Meu Deus, gente. Gente, eu não vou fazer agora, porque eu não sei, né? E, gente, aqui tem a sala, gente. E, gente, é como ele tá apertando tudo aqui. E, gente, a entrada tá aqui, gente. Olha aqui a entrada, como você recebe bem. Aqui, gente, tem uma sala, né, gente? Uma sala de ler, de ficar falando. E, gente, pra quem não sabe... Fofocas do dia. Pra quem não sabe, gente, isso aqui, ó, é uma mesa de vidro, tá, gente? É uma mesa de vidro. E, gente, essa aqui, ó, é a minha cama, né? O meu quarto. A minha cama é disso aqui, gente, porque eu não sei. Então, eu vou pegar essa cama aqui. Sim, eu vou pegar essa cama. A cama ele tá falando, não. Tu tá com pouco dinheiro. Eu tô com pouco dinheiro, mas pelo menos eu fiquei... Ela comprou a cama. Gente. E, gente, eu não vou querer esse cinema, né, gente? Eu acabei mostrando o cinema, mas era pra mostrar logo, né? Eu não quero esse cinema, então eu vou fazer o quarto da Camille, né, gente? É porque, gente, eu vou entrar no jogo dela. Gente, a gente vai jogar juntas. Aqui, gente, é o quarto da Ari, gente. Tem isso aqui, ó. Tem essa mesinha aqui pra ela ficar Gente, pintando. é impressionante que tem uma pia no quarto. Uma pia, gente, que aqui é tipo uma cozinha, né, gente? Gente, e tem, eu não sei, o coisa do... Ó, gente, a cozinha. Que Depois coisa. ali tem o banheiro. E ali, eu não sei o que é, um banheiro de novo. Um banheiro de novo. Isso aqui é o meu banheiro, entenderam? Por isso. Agora, Vamos lá, né, gente? E, gente, quando tiver em... E, gente, quando tiver em 9, né, 9 minutos, a gente vai ter que finalizar, gente. bota aqui. Tchau. Sim, tchau. Então, a gente já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa as notificações clicando no sininho. Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui. Fala tchau, Ari. Ô, Camille. Tchau, gente.